A eficácia de qualquer método contraceptivo é avaliado por um índice que chama índice de Pearl. Então, todo método que hoje é lançado no mercado ou que já exista, ele passou por essa avaliação previamente, por isso ele é considerado um método eficaz. A pílula anticoncepcional é um método hormonal que ela deve ser usada para o planejamento familiar, onde, quando usada da maneira adequada, é um método muito seguro para evitar a gestação. Hoje, nós temos pílulas com cada vez menos dosagem hormonal. Nós temos esquemas também diferentes, como pílulas contínuas, onde a mulher não faz a pausa da ingestão dos comprimidos, e isso muitas vezes permite com que a mulher não apresente a menstruação mensal. Pílulas de 24 pausa 4, que significa 24 comprimidos na cartela e mais 4 dias de intervalo, o que para muitas mulheres isso pode ser benéfico em relação ao controle da TPM, dos sintomas da TPM, e as pílulas mais conhecidas, que é de 21 dias e pausa 7 dias. Então, quando a gente opta por uma determinada pílula para uma paciente, isso foi uma escolha individualizada. Por isso que não dá para a gente eleger qual é a melhor pílula que existe. Não existe. Existe aquela que é a melhor para cada mulher. Quando os riscos do uso do método foi maior do que o benefício, ele deve ser trocado imediatamente. A laqueadura é considerada um método irreversível, por isso que quando a mulher opta por realizar, ela precisa estar segura de que esse vai ser um método irreversível, em que ela não vai ter mais filhos depois da sua realização. A laqueadura, ela é realizada essa retirada de um fragmento de cada lado das trompas uterinas. Por isso que a gente não tem a possibilidade da passagem do óvulo pela trompa para chegar dentro do útero. A laqueadura deve ser feita num momento programado, onde a mulher passa por avaliação multidisciplinar, onde o médico, junto com a paciente e o parceiro, considera que é um método adequado, e ela também vai passar pela assistente social, pela psicóloga, para confirmar que realmente ela tem pleno poder de decisão em relação à realização da laqueadura em si. E existem hipóteses de que a laqueadura, ela pode interferir no padrão menstrual da mulher. Uns estudos que sugerem que a mulher acaba antecedendo em alguns anos a entrada na menopausa. Hoje as mulheres, elas têm esse poder de escolher quando elas querem ter filhos e quantos filhos elas querem ter. A gente tem muitas opções para que esse planejamento seja realizado de uma maneira segura. E eu digo segurança não em relação à eficácia do método, mas em relação aos riscos que esse método proporciona.